imensos. Para eles ainda está começando. Eu acho que o fato da gente ter feito duas turmas e ter dado para eles uma sensação inicial de que eles teriam que superar 10 pessoas, 11 pessoas, e agora eles olham para frente, não veem o fim, deixou eles mais nervosos, mais tensos, elevou o grau de dificuldade geral, eu acho. Eu espero, gente. Todo mundo foi bom, todo mundo trabalhou bem, todo mundo foi delicado. Sabe que a pessoa que saiu hoje foi de pouco também, não foi uma coisa errada. A gente precisa falar, você errou, mas a gente já viu pior, é que fica. Só que hoje todo mundo foi bom. Bem especial esse Master Chef, porque a metade da minha vida foi na França, outra metade aqui, mas aqui vale mais essa metade no Brasil, porque eu sou mais velho, adolescência, antes da adolescência, sou um pior de vida, que em qualquer lugar a gente são feliz. Eu acho que uma criança de 5 anos está feliz em qualquer lugar, se os pais cuidam bem dela. E minha vida profissional aconteceu mais no Brasil que na França hoje. Então é um momento muito especial, e comemorando esse ano, esse 30 anos no Brasil, 60 anos de idade, que me dá mais medo, 60 anos de idade. Mas eu não pareço, eu estou sentado.